tudo bem com você eu sou o Gilbert Martins aqui no canal TV resistência contemporânea nós estamos passando aqui novamente para compartilhar com vocês estudo da Funda fundação Getúlio Vargas reforça a necessidade da prisão de bolsonaro fica até o final o um estudo importantíssimo você, trabalhadora, trabalhador, juventude brasileira, não pode ficar sem saber detalhes. E agora, nesse pequeno vídeo, a gente vai trazer. Então, fique, por favor, até o final do vídeo. Eu quero começar pedindo o teu apoio. Continue nos apoiando. Como, Gilbert? Assistindo o vídeo. Pelo menos 50% do vídeo. Se possível, todo, mas pelo menos 50% do vídeo. E depois você pega e compartilha. Compartilha, compartilha o máximo. Ajude a gente. Compartilha em tuas redes sociais. Outra forma de você ajudar é virando membro. Membro do canal. Um valor que não compra mais nada. Nem um cafezinho. centavos ao mês. Qualquer trabalhador pode ajudar. Claro, qualquer trabalhador que não esteja desempregado, sem renda. Tá? Então... Não é só por causa da grana, é também pela quantidade de membros. Quanto maior a quantidade de membros, mais importância o canal tem dentro da plataforma. Então venha, por favor, para cá. Outra forma é você mandar um pix aqui nessa chave, ó. Tá vendo aqui? contato.tvrc@gmail.com. Venha para cá. Ajude a resistência, a resistência ao fascismo, a resistência ao terrorismo. A resistência à extrema direita brasileira, que mostrou agora a sua cara dia 8, domingo passado. Então venha para cá. Esse é mais um espaço de luta do povo brasileiro, da classe trabalhadora brasileira. Vamos aqui para o vídeo. A gente poderia passar aqui o dia inteiro falando dos crimes passados do Bolsonaro. São dezenas. Realmente, dezenas. Se você pesquisar, você vai encontrar. Desde o projeto, ele elaborou um plano. Um plano. Um plano. Para atacar o próprio exército que ele trabalhava. Então, desde lá até a chegada dele ao Palácio do Planalto, você tem uma carrada de crimes contra o Brasil, contra o povo brasileiro, contra as instituições, contra a democracia. Lá atrás ele deveria ter sido impedido pela justiça brasileira, que se acovardou de ter, de ter continuado essa carreira na vida pública, que é uma tragédia para o Brasil e para o mundo. Vamos falar nesse vídeo de crimes atuais. Mas, Gil, você vai falar de novo dos crimes da pandemia? Não. Não. Você trabalhador, trabalhadora, juventude brasileira sabe, esse cara cometeu dezenas de crimes durante o desgoverno dele de quatro anos. Dezenas. Sem falar dos crimes da campanha dele de 2018. Durante o governo, o desgoverno, foram vários crimes. Não vamos falar nem disso. Nós não vamos falar dos quase 700 mil brasileiros mortos pela Covid-19. Não vamos falar sobre isso. Ele é culpado por isso. A comissão parlamentar de inquérito, que funcionou lá no Senado Federal, listou os crimes do Bolsonaro durante a pandemia da Covid-19. Mas não estou falando desses crimes. Não estou falando desses crimes. Nós vamos falar aqui dos crimes atuais de 2020 para cá, o segundo ano do governo dele para cá. E esses crimes foram listados, detalhados, por um estudo da Fundação Getúlio Vargas. Ah, Gilberto, não foi da Fundação Perseu Abramo, do PT? Não. Não. Foi um estudo da Fundação Getúlio Vargas, que não tem nada a ver com a esquerda brasileira. Nós vamos mostrar para vocês. Nós vamos mostrar para vocês que esse estudo pode dar sustentação também, ajudar a dar sustentação à justiça brasileira para colocar a mão no ex-presidente da República Bolsonaro, que fugiu do Brasil dois dias antes de terminar o mandato, numa aeronave da Força Aérea Brasileira, com dinheiro teu. O dinheiro do combustível, do querosene, foi você que pagou para o avião ir lá e voltar. Faz as contas. O cara está lá, escondido, debaixo da cama, na casa do José Aldo, na periferia de Orlando. Todo mundo sabe onde está. Criando confusão, criando problemas políticos para o governo Biden, criando problemas para a vizinhança. Nós colocamos hoje um vídeo. De um brasileiro que mora ali ao redor daquela mansão reclamando. Esse cara é um problema mundial. Não é só brasileiro. Mas nós temos que resolver. Como é que nós vamos resolver? Prendendo esse cara, punindo esse cara, como esse canal fala diariamente. Gilberto, é só porque você quer? Não. Longe disso. É claro que eu quero, mas está longe disso. É pelas maldades, pelo mau caratismo, pelo ataque à democracia brasileira, por um desgoverno que matou brasileiros na pandemia, por um desgoverno que, que, que empobreceu a classe trabalhadora, que achatou o salário mínimo, que entregou o patrimônio público e que atacou a república, atacou a democracia, as instituições. Olha o estudo e a gente fecha o nosso vídeo. Estudo é importante, então eu peço encarecidamente. Eu preciso ler o texto. É um texto curto, dá para a gente ler de forma dinâmica para você entender e acompanhar. Então deixa eu ler, fique até o final para você entender os crimes, os ataques desse cara às instituições e à democracia brasileira. É um resumo muito bem, bem feito que está aqui no Diário do Centro do Mundo o site Diário do Centro do Mundo. Então fique por favor até o final, não saia daí e vá comentando. Porque quando você vai escrevendo, comentando, você, ao escrever, você pensa o cenário político e acaba aprendendo um pouquinho mais. Então vá comentando. Olha aqui, ó. Investigado por golpismo, Bolsonaro atacou a democracia a cada 23 dias de seu governo. Olha aqui a matéria. Um levantamento feito pela Escola de Comunicação Mídia e Informação da Fundação Getúlio Vargas e divulgado pelo jornal O Globo, apontou que Jair Bolsonaro do PL fez um ataque aos poderes e à legitimidade das urnas a cada 23 dias. Esse número leva em conta o que aconteceu desde o início de 2020, quando o ex-presidente, que está sendo investigado em seu eventual envolvimento nos atos terroristas do último oito dia 8 em Brasília adotou uma rotina explícita de ameaças à democracia Olha o que o estudo diz abre aspas bolsonaro lançou mão de um sistema de comunicação dupla combinando um discurso no espaço público com as narrativas que circulam no mundo subterrâneo de desinformação nas redes Nesse contexto, seu silêncio público nunca foi um silêncio para as redes bolsonaristas. Era uma ação política concreta de ambiguidade para o não reconhecimento de uma derrota, dando sequência à incitação permanente da militância, pontuou o historiador João César de Castro Rocha, autor do livro Guerra Cultural e Retórica do Ódio, que analisa a comunicação. Do político miliciano Bolsonaro. Confira as quantidades e algumas das ameaças de Bolsonaro ao Supremo, Congresso e às eleições. Em 2020, 10 ameaças, sendo as mais destacadas. Em 25 de fevereiro, ele compartilhou vídeos no WhatsApp convocando para protestos com ataques ao Congresso e ao Supremo, com frases como: abre aspas frases que o Bolsonaro compartilhou no WhatsApp em 25 de fevereiro de 2020. Abre aspas. Vamos mostrar que apoiamos Bolsonaro e rejeitamos os inimigos do Brasil. Fecha aspas. E outra frase. Abre aspas. Vamos resgatar o nosso poder. Fecha aspas. Então tá aqui, ó. Em 2020 foram 10 ameaças. E tá aqui as mais destacadas. 25 de fevereiro, 28 de maio, 17 de junho, em 2021 foram 22 ameaças, 22 ameaças, em 7 de janeiro, no dia seguinte à invasão ao Capitólio por apoiadores de Trump, Bolsonaro previu um roteiro semelhante no Brasil, olha as palavras dele, abre aspas, se não, tivemos, se não tivermos voto impresso, uma maneira de auditar o voto, vamos ter problema pior que nos Estados Unidos. Essa frase dele aqui, essa frase dele aqui foi o apito de cachorro, foi a ordem que ele deu lá no dia 7 de janeiro de 2021 para que acontecesse o que aconteceu dia 8 agora lá em Brasília. Tá? Então, 2021 foram 22 ameaças, eu li só uma, a do dia 7 de janeiro. Em 2022 foram 14 ameaças, eu vou ler uma. Do dia 18 de julho passado. Durante a apresentação a embaixadores, Bolsonaro acusou sem fundamento as urnas eletrônicas. Abre aspas palavras do Bolsonaro. Por ocasião das eleições de 2018, o eleitor ia votar e simplesmente não conseguia. Ou apertava número 1 e depois ia apertar o 17 e aparecia o 3. E o voto ia para outro candidato. Olha o absurdo dessa frase dita pelo Bolsonaro aos embaixadores, vocês viram aqui no canal a reunião que ele fez com os embaixadores, de 18 de julho do ano passado. Então, o estudo está aqui, ó, a parte dele, está aqui, ó, está aqui no Diário do Centro do Mundo. Esse estudo da Fundação Getúlio Vargas mostra que Bolsonaro atacou a democracia a cada 23 dias. E ele foi, ao longo dos quatro anos do governo, pavimentando esse momento que aconteceu, dia 8 agora de janeiro, lá em Brasília. Então, é uma preparação. Isso foi planejado a longa data. Isso não aconteceu de uma hora para outra. É claro que a logística dos últimos dias... De duas semanas antes, foi importantíssima. Mas o que aconteceu ali foi pavimentado, sendo construído ao longo desses quatro anos de desgoverno da extrema-direita brasileira. Escreva teu comentário, compartilhe o vídeo o máximo que você puder, para a gente debater, pensar essa questão específica. Esse estudo pode respaldar, fundamentar ainda mais. A necessidade da prisão e punição de Bolsonaro. Eu quero te agradecer enormemente. Vire membro desse trabalho aqui. Esse trabalho aqui é coletivo e precisa de cada trabalhador, trabalhadora e jovem desse país. Muito obrigado e até o próximo vídeo.